Wedding Day hoje pra gente, trouxe um dos maiores profissionais do Brasil para passar um dia inteiro conosco, dizendo que a gente ainda tem muito que aprender. Coisas mínimas, detalhezinhos mínimos e detalhezinhos máximos, macros enormes, que já vão fazer diferença em todo o trabalho que eu vou fazer. O curso é sensacional, muito dinâmico, prático, uma linguagem muito acessível, que valeu a pena cada hora do dia. A gente vem e a gente sempre sai daqui rica em conhecimento, sem dúvida nenhuma, consegue enaltecer o nosso trabalho e oferecer o melhor para o nosso cliente.